Vamos lá para os ingredientes: 1,5 kg de cação, 1 kg de tomate, 500 gramas de pimentão, 2 limões, 500 gramas de cebola, sal, 1 kg de camarão, azeitonas, cebolinha e coentro, azeite de oliva, alho. Vamos começar picando o tomate, picando o pimentão, todos dois em rodelas. Passando agora para a cebola, também em rodelas. Vamos picar o cação em pequenos pedaços. Vamos temperar o cação com sal a gosto e também limões. Nesse vídeo eu usei 2 limões para temperar 1,5 kg de cação. Vamos guardar, temperar o camarão da mesma forma que o peixe, sal e limão. Também temperar o camarão P, que eu usei 2 tipos de camarão, um G e um P. Vamos aquecer a panela de óleo. Nesse caso aí eu usei azeite de oliva. Fritar os camarões até chegar ao seu ponto. Dourando ele aos poucos, em pequenas porções. Agora estamos dourando o camarão pequeno. Agora a montagem, né, da panela. Começamos com o tomate, logo após a cebola. Agora vamos colocar o cação, que já está temperado, né? Colocaremos agora o pimentão, o restante dos tomates, o camarão pequeno, juntamente com o camarão grande. Vamos triturar o alho. Aqui eu usei 4 cabeças de alho. Vamos deixar o alho bem douradinho. Estou usando azeite de oliva. Vamos jogar em cima dos ingredientes da panela. Coloquei o tempo de 25 minutos. Depois de 15 minutos, vamos fazer o pirão, como mostra no vídeo. Peguei aquele caldo fervente que deu do cozimento do tomate e dos outros legumes. Faltando 10 minutos aproximadamente, vamos colocar o leite de coco. Lembrando que essa receita não é do pirão, é do peixe, da moqueca, né?
estou jogando aí o leite de coco. Está até em câmera lenta aí. Faltando algum tempo, jogaremos a cebolinha com o coentro. Aproximadamente 8 minutos. Colocaremos agora a azeitona logo em seguida. Aqui eu estou usando azeitonas pretas e azeitonas verdes, sem caroço. Mas vocês podem usar a que vocês preferirem. Aí é o prato já pronto. Essa receita rende aproximadamente 10 porções. Curtiu? Gostou? Compartilhe e deixe seu gostei. Ok? Muito obrigado. Tchau.